Tenho que achar um jeito de sair da cidade ou vamos todos morrer. Merda. Tem alguém lá dentro? Não sei por que diabos me ofereci para isso. Queridos, tudo bem? Aqui quem fala é o Roberto e no vídeo de hoje eu queria trazer para vocês o início aqui do Dead Rising 3, game exclusivo para Xbox One, que foi produzido pela Capcom. Galera, esse jogo aqui é um jogo que tem me pedido bastante, o povo tem me pedido bastante nas redes sociais, principalmente porque é um game exclusivo e ele é mundo aberto, ele não é um game para se jogar na maioria das vezes sério, justamente porque ele é um jogo em mundo aberto, né, e com uma epidemia de zumbi. Eu, vagamente, tem momentos que eu me lembro muito de GTA, porque podia sair atropelando todas as pessoas, no caso aqui são zumbis, né, pra se sentir menos mal. Então, beleza. Isso aqui é alguém bem tranquilo, estamos jogando na prédio mecânico. Antes que você pergunte por que ele está desse jeito, dando esse capacete aqui do server bot do Mega Man Legends, é justamente porque eu estou jogando no meu save já zerou o game. E nessa ideia, cara, eu estou usando o meu visual antigo antes de zerar o jogo, então beleza. Ligado esse jogo aqui que ele é dublado, então eu tenho que sair daqui e achar pelo menos algum sobrevivente. Beleza, tem que chamar a saída porque tá cheio de zumbi aqui. Momento Alan Wake. Ô, droga, não joga fora não. Vamos lá. Ai, caraca! Que isso? Deixa eu pegar essas armas. Beleza. Cara, já tomei um susto. Droga! Morre! Morre, desgraça! Tem que sair daqui! Corta! Corta pra mais um! Corta mais dois! Corta mais três! Beleza, e agora? Pistola! Caraca, tô preso! Beleza. Tem que sair correndo desse lugar aqui antes que eu seja pego. Isso aqui pode ser útil. Sai! Ah, sai, louca! Beleza. Então, próximo aqui da saída. Que diabos? Merda! Não tem saída. Explodiram pra fechar. Merda! Tenho que voltar pra lanchonete.
Ah, merda. Tenho que voltar para os outros. Beleza. Galera, não estranha a troca da roupa do personagem, justamente a roupa que vocês viram na cutscene, era a roupa original. Eu tô assim justamente porque tava com a roupa antiga, né? Mas beleza. É bom ressaltar, sei lá, que tem gente que corta o vídeo enquanto tá assistindo. Então vamos lá. Opa, tem gente aqui pedindo socorro. A Emily morreu. Ah, não, Emily! Vamos lá. Ai, droga. Meu Deus, o povo tá andando pros zumbis, cara. Será que chegou a conquista de salvar os três? Os três morreram já. Beleza, tem que andar aqui nessa direção pra poder chegar a uma lanchonete. Sai! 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 Opa! A marreta. Morre! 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 Beleza. Ai, caraca. Olha o avião aqui, cara. Isso é muito doentio. Beleza, vamos passar por aqui. Droga, sai! Morre! Beleza. Tá tudo explodindo aqui. Caraca, zumbi pra caramba. Vamos pular por aqui. Olha que bela vista, né, cara? Tudo explodindo. Essa ideia de apocalipse zumbi vai ser ótima se um dia isso realmente acontecer. Vai. Corre. Tá pouco. Ó, tem um exército ali atrás. Vem, vem, vem. Mate zumbi pra ganhar PP. Ah, claro. Agora eu ganho? Ah, agora eu ganho. Vem. Vem. Vai. Vou completar 9.500.
Sai! Ai, vai, sai daqui! Morre! Sai! Sai de mim! Isso! Isso, mais um! Morre! Deixa eu ver se consigo acertar. Explode! Ai, droga. Vai explodir agora. Sai! Me larga! Caramba! Vou pegar aqui. Pior pra amenizar a dor. Pior pra dor de cabeça. Tudo que comestível serve. Opa! Salvar jogo. Salvei. Ai, droga! Sai, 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 sai! Beleza, mais seguro? Nem tanto. Cai! Detalhe que atrás de mim tem gente vindo também. Morre! Na cabeça, headshot. Tem bomba aqui? Não. Só não posso cair. Beleza, beleza, beleza. Corre, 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 corre. Show. O que é isso aqui? Chave de boca. Beleza. Deve ser. Deve servir. Não joguei arma fora não. Beleza. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Chegamos. Chegamos na lanchonete. Beleza, vamos ver o que acontece. Vamos, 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 vamos. Minha nossa, mas o que foi isso? Como se a gente já não tivesse problemas. Tudo bem, Nick? Oi, Annie. Achei que vocês já eram. Encontraram alguma coisa, comida ou uma arma? Encontrei isso lá fora. Pode ser útil. Preciso sair daqui. Tem família pra encontrar? Pais? Não. Nem eu. Às vezes é melhor assim. É a sua última dose? A gente tá quase sem nada. Sabe, se sua turma recebesse os chips de Zombrex como gente responsável, não estaríamos nessa bagunça. Essa gente é rastreada por GPS, são prisioneiros. Eles seguem a lei! Esses chips de GPS têm Zombrex, impedem que os infectados virem zumbis. Então não funcionou muito bem, olha lá pra fora. Vocês ilegais só causam encrenca. Dá pras duas calarem a boca, vão ouvir a gente. Sabe por que não se acalma aí, cuzão? Enquanto estiverem lá fora, a gente não tem com que se preocupar. Deus, não! Não quero morrer! Não, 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 mãe. Vai ficar tudo bem, tá bom? Não vou deixar nada acontecer com você. Ah, Peter, tô com muito medo. Oh, meu Deus! Olha só aqui! É como se soubesse de alguma coisa de quando era vivo. Todos nós vamos morrer! Não! Não! Não sai pra lá! Não! Vem, cara! Não! Ah, meu Deus! Não! Me ajuda! Jesus! Vamos, pessoal! Preparem-se pra correr! Pra onde a gente vai? Minha garagem! Em Ingleton, as paredes são grossas. A gente ganha tempo pra pensar. Talvez a TV funcione. Se vamos sair daqui, tudo bem. Mas não vou pra garagem. Tem gente me esperando. Garota, você tá melhor com a gente. Eu vou me arriscar. Randy! Nick, esses zumbis vão entrar aqui a qualquer instante e temos de fazer algo. Nada pra combater eles. Você é bom pra consertar coisas. Tem um monte de coisa aqui. Vamos ver se eu monto alguma coisa. Beleza, galera. Vou montar aqui uma arma, então. Uma serra, marreta, junto os dois. Eu monto uma marreta-serra, ok. Agora tem que sair daqui. Certo, pessoal. A gente tem que sair pela porta dos fundos. Deve ter menos zumbis por lá. Beleza. Ah! Sai!
Estou corta! Sai! Vai! Pronto, acabou? Beleza. E agora? Ah, tá, por aqui. Corre, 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 corre. Corre. Sai daqui! Vamos lá. Um carro. Baixar a barreira. Entra! Entra no carro! Entrem, entrem, entrem! Agora você atropelou todo mundo! Ai, merda! Vão entrar! Droga, sai daqui! Vamos lá! Tem que chegar na garagem. Opa, não, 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 não bate não. Quase. Olha, tem mais gente ainda viva. Opa. Tem gente viva aqui. Alguém aí? Ganhei, eu tô aqui. Atropelando esses caras. Beleza, salvei. Ok. Ai, não, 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 bate não. Caraca, sai do carro. Uma, ai, droga, aqui não tem passagem. Então vou por aqui. Sai, manobra. Isso. Ai. Tá tudo explodido, rapaz. Cheguei. Beleza. Conseguimos. Entra, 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 entra. Caraca, complicado, cara. Achei que a gente não ia conseguir. A cidade toda tá ferrada. Pelo que sabemos, o país todo tá. Cadê a polícia? Cadê o exército? Devemos ficar seguros por um tempo. É melhor olhar em volta, conferir se não tem mais nenhum deles aqui. Espera, esse cara tinha um dos chips de GPS Zombrex bem ali. Ei! Deviam dar doses de Zombrex para os infectados e impedir que se transformem. Se isso acontecer, deviam rastreá-los. Não é para isso que devia ser? Tá limpo. Ah, isso não devia acontecer. Nada disso devia acontecer. Precisamos de notícias. Vamos descobrir o que está acontecendo lá e quando a ajuda vai chegar. Droga! A TV pifou de novo. Vou ter que mexer nos cabos. Devo levar algumas horas, Nick. Vamos ver se você encontra alguma coisa lá. Mas toma cuidado. Ah, mãe. Ah, merda. Ei, ei! Espera! Oi, por favor, pode ajudar? Estamos presos, hein? Caramba, cara, tô vendo sua boca mexer, mas não escuto nada. Quê? Não tô te ouvindo, cara. Seu microfone tá detonado, droga! Tô
tô te ouvindo. Consegue me ver, né? Pode ajudar? Você é Tira? Sim, eu sou Tira. Ah, essa é boa, cara. Eu sou um gerente de saneamento, um técnico. Eu saí correndo quando aquela merda aconteceu, cara. Me escondi em uma sala de vigilância. Aquela merda de defesa civil contra os zumbis, o DCZ. Tinha um corpo segurando a porta aberta, então eu me tranquei aqui bem rápido. Me chamo Jamie Flint, Nick. Tô vendo sua camisa, vaqueiro. O negócio é o seguinte, você é o único pra quem eu posso ligar. Ai, cara. Mas tá tudo bem, eu tenho um pacote de salgadinho e um monte de monitores. Tô começando a entender o esquema do sistema de defesa civil. É bem louco. Ei, não larga essa coisa, cara. Vou ligar de volta se encontrar alguém vivo precisando de ajuda. E acho que você também pode me ajudar com outras coisinhas, se estiver afim. Então, escuta, os ilegais têm uns esconderijos bons espalhados pela cidade. Tem um no motel, na direção norte, em Ingleton. É perfeito pro pessoal esperar essa coisa. E também é bom pra guardar coisas, então. Vai lá dar uma olhada e eu te ligo mais tarde. Beleza, recebemos aqui a missão, então deixa eu... Deixa eu ver aqui. Beleza, tem que explorar aqui o mundo. E essa cidade, essa longa cidade. Cadê? Mapa. Essa longa cidade. Pegar todas essas engrenagens, que no caso seriam novas combos de armas, como vocês viram que eu fiz aqui. E conseguir itens enquanto essa calamidade vai acontecendo, ok? Então, galera, vou ficar por aqui. Valeu por ter assistido esse vídeo. Se você gostaria que tivesse mais vídeos, deixe seu comentário aí embaixo, ok? Se você é novo no canal e gostou do vídeo, se inscreva aí. Acompanhe a gente nas redes sociais. E se gostou do vídeo, deixe seu like, ok? Então, beleza, galera. Muito obrigado pela força, valeu e até o próximo vídeo.